aqui com meu irmão aí, a gente acampando aqui nessa serra. E o objetivo aqui hoje não é praticar bushcraft nem nada mesmo, só vir pra cá, curtir o lugar, tentar pegar um pouquinho do frio aqui à noite. Na verdade não fez tanto frio assim a noite passada, a gente fez uma fogueira pequenininha aí pra assar o provolone, mas o orvalho aqui é pesado aqui, muito pesado. Então a partir das 10 da noite já começa a cair um orvalho bem forte. E de manhã já tá tudo encharcado. Mas nosso objetivo era só vir aqui mesmo e trazer as espigadas de chumbinho, né? Os rifles de pressão. E atirar aí nos salvos que a gente trouxe de casa. Então ninguém tá caçando aqui nem nada. É só mesmo pra curtir aí os rifles aí, curtir o local. Meu irmão também deve mudar aí depois. Então a gente tá aproveitando pra ir nesses locais aí, acampar junto aí. No caso, o rifle é o que eu tenho aqui, é o CBC Montenegro 5.5, equivale ao calibre 22. E o que eu fiz foi colocar uma fita camuflada nele. Eu fiz também aqui a bandoleira, pedaço de uma tira de algodão. Eu usei as presilhas do cinto NA, do Exército Brasileiro, que eu tinha lá velho. Já tinha removido essas presilhas há um tempo. Na verdade, eu acho que elas incomodam um pouco. Então, usei e aproveitei para fazer isso aqui. Então, aí eu uso essa bandoleira aí para carregar o rifle aqui. Fica bem mais fácil para transportar no mato aí, ó. Não incomoda. Mas é como eu tô falando, ninguém aqui tava caçando, a gente não tava caçando nem nada, só atirando. Nós achamos um pé de Budweiser ali, ó. Aí tinha umas Budweiser lá, a gente ficou atirando nelas. Mas nenhum animal foi ferido durante nossa estadia aqui. Isso aí, pessoal, valeu.